atrás você bota seu corpo aqui, ó. Não, nem não acelera não. Bota o pé. Pega o asfalto, passa do caralho. Ele quando ele tá aqui na nossa, tá por aqui.
que aqui nem o outro ano que vai na areia, aí eles vão estar arrombados. Será que ela toda tá de boa com a filha? Hã? Não, não.